O publicitário Marcelo Raíssa é o novo diretor comercial da Ubra TV, afiliada da TV Cultura no Rio Grande do Sul, e a Mix FM Porto Alegre. O profissional começou no cargo na última quinta-feira, 22 de agosto. Antes de assumir a nova posição, o comunicador atuou durante 6 anos como diretor executivo de contas na Rádio Bandeirantes. Retorno para a equipe da Cultura.net, ele contou que a oportunidade de trabalhar na TV e rádio surgiu por meio do Orestes de Andrade Júnior, diretor-geral das emissoras. No currículo, Marcelo apresenta passagens pelo Grupo RBS. Sua atuação na empresa se iniciou nos anos 2000, como analista de planejamento comercial do RBS Plus. De 2013 a 2006, foi analista de marketing da RBS TV, afiliada da Rede Globo no Rio Grande do Sul. De 2007 a 2011, ele assumiu cargo de gestor de planejamento comercial nas rádios do conglomerado, onde foi executivo de vendas de eventos em 2011 e 2012, gerente de projetos de 2012 a 2013, executivo de projetos especiais de 2013 a 2015. Em 2016, o profissional atuou como gestor comercial na MyTIC Brasil, onde ficou por 7 meses, quando retornou ao grupo RBS, como executivo de contas da Rádio Farroupilha. Ainda em 2016, ele assumiu o cargo de coordenador de novos mercados do grupo Ouro e Prata, permanecendo até 2017. Em janeiro de 2018, entrou para a Band, local em que atuou como executivo de contas. Em conversa com o portal Cultura.net, o diretor comercial e de marketing da Band RS, Carlos Toiler, contou que Marcelo saiu bem da emissora e que ele desenvolveu um abre aspas, excelente trabalho, fecha aspas e abre aspas, desejamos, todo o sucesso do mundo. É a Band desenvolvendo talentos para o mercado, fecha aspas, disse, conforme o gestor, estão selecionados um nome para substituir Raíssa. Tanto aí, informações do Coletiva.net, sucesso aí para o Marcelo Raíssa, que agora vai estar aí como gerente comercial da Ubra TV, filiada da TV Cultura, e a Mix FM Porto Alegre. Parabéns, sucesso para você. Sucesso aí agora nesse novo ciclo, nessa sua jornada aí na sua carreira. As informações são do Coletivo.net. Quero saber a opinião de vocês sobre essa notícia. Essa mesma notícia está nas nossas redes sociais e no nosso canal no YouTube, para você ler e ver, curtir, comentar, opinar, seguir, escrever, compartilhar, se inscrever, seguir, deixar o gostei, arroba falar mais online.